Cabeças pensantes da TV Repensar, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu de volta, Gabi, astróloga, com as previsões da semana. E vai fazer uma previsão um pouco diferente das outras. Essa semana eu vou usar bastante o tarô. Como a lua nova vai acontecer agora no dia 4, o signo de Escorpião, vai ser uma casa, a casa onde está o signo de Escorpião, no mapa de cada um, vai ser extremamente ativada. E o planeta Marte, dentro de Escorpião, ele se sente muito poderoso. Então, muitas pessoas vão ter aí um fôlego para fazer as coisas de forma muito mais contundente do que nos últimos meses. Tem aí uma força de vontade, uma coragem também, uma coragem meio que emocional. Minha gata me xingando. Uma coragem meio que emocional para tomar certas iniciativas, entende? Como estamos falando do nosso arquétipo da coragem, pode ser inclusive que alguns de nós façamos aí algumas bobagens, mas nada que a gente não possa consertar depois, né? Eu vou falar agora do trânsito, né, do planeta Marte por Escorpião, que vai durar um mês, entrou no dia 1º de. No dia 30 de outubro e vai permanecer por 2 meses aí no signo de Escorpião, então são 2 meses em que a gente pode se beneficiar dessa coragem, dessa força de vontade escorpiana para fazer as limpas que a gente precisa fazer emocionalmente, para acompanhar e rever processos nossos que a gente tinha engavetado, aquelas sombras que a gente deixou ali calcadinhas, aquelas coisas que deixam a gente com vergonha, coisas que a gente não quer que os outros saibam a nosso respeito. São assuntos de Marte em Escorpião. E todos nós vamos sentir muito poderosamente este trânsito, certo? Começando, então, pelo signo de Escorpião. Tanto a Lua Nova quanto Marte está ativando a tua casa de identidade. Então, alguns escorpianos estão passando por processos de autoconhecimento. Vieram de processos de autoconhecimento muito bacanas. E vão usar essa nova roupagem dessa revolução solar também, né, que é a época do aniversário de vocês, para se reinventarem a forma como se veste, fazer mudanças no penteado. Provavelmente vocês vão estar mais ousados, inclusive no vestir, né? Mulheres podem usar mais decote, os homens podem mostrar um pouco mais da pele, vocês vão se sentir um pouco mais sensuais. E isso é muito bacana. Vocês vão estar muito magnéticos também, cheios de energia para o trabalho, para o namoro. Bem benéfico isso nesse sentido. Agora, lá no dia 4, quando a Lua estiver nova, no signo de Escorpião, ela vai estar fazendo uma oposição a Urano em Touro, oposto a vocês. E aí pode ser que realmente assuntos do tempo do EPA, que a gente estava evitando de conhecer, de falar, vem à tona e a gente vai ter que lidar. Vou tirar aqui uma carta para trabalho, uma carta. Ok. No trabalho veio o Cavaleiro de Copas. Troca de gentilezas, é uma rapidez na resolução das coisas. Vocês estão com uma energia dócil para realizar as atividades com vocês essa semana de maneira muito leve, ok? Para quem tem um negócio próprio também pode significar que vocês estão se comunicando com potenciais clientes, fornecedores de uma maneira muito eficaz, ok? Uma energia boa, leve, tranquila, uma semana de tranquilidade no trabalho. Relacionamentos veio 4 de ouros aqui. Alguns escorpianos estão um pouco se sentindo fechados para relacionamento. Eu vou pedir para o anjo do romance uma clarificação para esses 4 de ouros aqui. Conversas de coração para coração.
Alguns escorpianos estão guardando aí dentro de si algumas mágoas e pode ser que essa semana fique, Marte ali fique cutucando vocês até que vocês abram o bico e vocês falem um pouco sobre a insegurança de vocês. E é interessante que vocês façam isso com os parceiros, ok? E para os solteiros, 4 de ouros não me parece ser uma energia muito boa. Para uma semana, para os solteiros aí soltarem a franga. Vocês estão muito reservados, né? Dentro da caverna. Veio aqui que vocês saiam um pouco de casa, que vocês aproveitem esses feriados que vão ter agora e saiam um pouco de casa. Preste atenção nas bandeiras vermelhas. Parece que vocês estão muito enclausurados, os solteiros, tá? Não estão muito se abrindo. E o conselho é que vocês abram. Aproveita essa energia de Marte no signo de vocês, é um apoio mesmo cósmico para que vocês tenham esse up na energia, ok? E na energia da saúde e da espiritualidade e a carta do Eremita. Vocês estão realmente passando por um processo de autoconhecimento muito poderoso. E vocês vão entrar em 2022 muito diferente do que vocês entraram em 2020. Então, vocês estão evoluindo muito bacana. Apesar de estarem muito isolados, vocês estão evoluindo dentro. É como se fosse o ócio construtivo, né? E vai demorar um pouco para vocês reaquecerem na vida social, mas vocês vão reaquecer. Entende? Você já tem experiência e espiritualidade boa o suficiente para saírem dessa situação de estar se sentindo fechado para as pessoas e logo, logo vocês se abrem. E 2022, vocês podem estar entrando com essa energia. Ah, estou me sentindo velho, estou me sentindo assim, mas está dando um up na energia de vocês. Certo, signo de escorpião, vamos para Capricórnio. Sagitário, tá ativando a casa da espiritualidade de vocês. Processos extremamente abstratos, raivas recalcadas, a própria sexualidade de vocês vai sendo mexida aqui também. É, nesse trânsito de Marte e nessa lua nova, vocês vão estar extremamente se questionando sobre os medos de vocês, os medos inconscientes. Marte vai incomodar vocês nesse aspecto, e pode ser que alguns tenham até processos no corpo. A saúde de vocês vai chamar a atenção para que vocês prestem atenção em algum tipo de padrão repetitivo de coisas que fazem mal para a saúde de vocês. Certo? Uma puxada de orelha nesse sentido. Mas vai dar. E pode ser que ele traga também ao conhecimento de vocês alguns dharmas, ok? Coisas que vocês fizeram bem e agora vocês vão ter colher, digamos assim. Vamos lá, as 3 cartas do signo de Sagitário. Veio no trabalho o Rei de Copas. É um dos reis mais fofinhos. 2 de copas para relacionamentos. E Pajem de Copas como carta da saúde. Muita copa aqui, né? Já vamos para um alerta vermelho com relação ao sistema sanguíneo e circulatório de vocês, ok? Se vocês têm problema com isso, é bom dar uma aliviada naquilo que aumenta a pressão de vocês, ou que, sabe, se vocês não estão fazendo atividade física, de repente seja bom fazer para ativar a circulação. Certo, signo de Sagitário? Pode ser que a saúde de vocês incomode neste ponto, ok? Casa do Trabalho veio Rei de Copas. Vocês estão muito reservados aí essa semana. Mas vocês estão muito conquistadores, digamos assim. Vocês estão com uma energia, apesar de vocês não falarem muito no ambiente de trabalho de vocês, vocês estão levando uma certa leveza. E conquistando para quem tem o próprio negócio, conquistando mais espaço, mais clientes, mais pessoas para o negócio de vocês. É uma carta que fala muito de conquistar, tá? O Rei de Copas é muito, às vezes até meio Dom Juan, mas ele consegue as coisas, sabe? De um jeito não muito aberto, mas ele consegue. Relacionamentos vem 2 de copas, tá? Então é uma semana muito boa para relacionamentos, tá? Se puder ficar com o seu parceiro, essa parceira, bastante tempo, vocês vão se fazer muito bem. O 2 de copas é a carta do relacionamento dos iguais, de almas parecidas que se encontram e se entendem. Então, vocês vão estar se entendendo muito bem essa semana. Os casais, os solteiros têm tanto energia de reconciliação para quem está buscando,
que o Dois de Copas também fala, né? De realinhar, reconciliar, reconversar algumas coisas. E pode ser que alguns estejam, que brigaram semana passada, estejam reconciliando nessa, entende? E o sagitariano que está 100% solteiro, sozinho, sozinha, sem ninguém, aproveita o feriado e vai sair. Tem gente aqui para vocês se conhecerem, tá? E na casa da saúde veio o Pai de Copas. É uma saúde boa, mas como eu disse, como é muita carta de Copa, vamos cuidar do sistema circulatório. Ok? Casa 12 vai estar sendo ativada com esse Marte. Casa 6, que é a casa da saúde, está com Urano. Então, sabe aqueles processos meio que rápidos? Para quem está no relacionamento, veio o anjo do romance, o amor verdadeiro. Sim, este é o romance de uma vida inteira. Então, realmente, o sagitariano casado, casada, está no relacionamento, está com alguém agora, tá? Muito bem, obrigada. Essa semana é maravilhosa. E para os solteiros, finanças e carreira. Problemas financeiros são um fator na sua vida agora, na sua vida amorosa. Eu vou pedir mais uma. Sagitariano solteiro. Então, parece que tem que cuidar mais do trabalho que da vida amorosa. Parece que é isso, né? As coisas, elas meio que vão acontecendo por osmose para vocês aqui. Vocês estão abertos para o romance. E aí veio a carta da química. Tem você está emanando uma forte atração magnética. Então, acho que é botar na rua mesmo. Aqui embaixo a carta da reconciliação. Realmente está aberto reconciliação aqui para o signo de Sagitário. Show de bola. Alguém tem uma pergunta? Ok, vou seguir então. Se eu conseguir fechar esse chat. Vamos lá. Signo de Capricórnio. Essa lua nova de Escorpião está sendo bastante benéfica para vocês, na vida financeira de vocês, na vida social de vocês, e na carreira de vocês também, tá? Pode ser que vocês venham a ficar mais ativos aí, em alguns lugares que vocês costumam frequentar, como igreja, escolas, esse tipo de coisa. A vida de vocês vai dar uma incrementada, no social, ok? E vocês podem fazer belíssimos amigos ou reencontrar belíssimos amigos aí por esses próximos 2 meses de Marte Escorpião. É bom aproveitar. E vocês também podem estar se envolvendo com investimentos, e são casa 11 ativada com Marte, pode ser que esses investimentos eles tenham um retorno rápido, digamos assim. Trabalho, Cavaleiro de Paus, amor, Pagem de Paus, nossa, quanta carta de paus. E saúde, 4 de ouros, ok. Signo de Capricórnio, a energia do trabalho está aqui para novas aventuras, ok? Inclusive, pode ser que vocês tenham que fazer viagens curtas aí a trabalho, ok? Para levar um projeto para uma cidade próxima. Não, não são viagens muito longas, não. É tipo de cidade satélite de onde você mora para trabalho. E para quem está procurando trabalho, pode ser também isso de você arrumar, você morar numa cidade e conseguir trabalho numa cidade satélite. E para o Capricórnio, que tem um negócio próprio, é o momento de vocês terem aí uma coragem, uma ousadia para vocês correrem atrás daquilo que vocês querem. Ficarem um pouco mais exibidos, tá? Exibir um pouco mais nas redes sociais, cada 11, sabe? Reativar contatos que estavam meio que adormecidos, entendeu? Para o amor veio o Pagem de Paus, é. Nesse tarô aqui, os pagens eles são crianças, então é uma energia um pouco infantil, tá? É muito boa para sexo, é muito boa para brincadeiras, é muito boa para passeios, mas se chacoalhar demais sua energia aqui, pode ser que caia um ciúme bobo ou discussões à toa, porque alguém desconfia que alguém disse que alguma coisa, entendeu? E aí tem que cuidar. E na saúde veio 4 de ouros. Isso daqui é sedentarismo, ok? O 4 de ouros está pedindo para vocês saírem um pouco de casa, se desintocarem. Para os casais, veio a carta do muito em breve.
Decida claramente o que você quer da sua vida amorosa e isso acontecerá com você. Então, o Pajem de Paus é uma energia um pouco especulativa, tá? Pode ser que vocês estejam especulando demais o parceiro de vocês, vocês não estão muito pacientes com ele. E veio aqui a carta do muito em breve. Tipo, decida o que você realmente quer dessa relação e relaxe, porque é isso que vai acontecer, ok? Signo de Capricórnio, solteiro agora. Carta da atração, casa 11, gente. Tem que aproveitar esse mar na casa 11. Nos próximos 2 meses, vocês têm que estar se exibindo, ok? Você atrai o amor romântico aproveitando momentos de diversão. Então, rua! Você merece ser amado. Você é adorável. Signo de Capricórnio. Vocês estão atrativos, então é melhor estar na rua, né? Nossa. Eu falei Capricórnio, né? É, Capricórnio. Vamos para Aquário, então. O que está sendo ativado pela Lua Nova e o trânsito de Marte é a casa da carreira, da ascensão social de vocês. Então, Aquário, Urano está no signo de vocês, fazendo aí essa comunicação um pouco ríspida com o Marte de vocês. Pode ser que vocês estejam tendo ideias muito diferente para o trabalho de vocês, vocês devem aproveitar essa criatividade que está surgindo, ok? Para essa semana, então, signo de Aquário, vamos lá. Trabalho, rei de paus. Só tá vindo rei aqui para trabalho? Que show de bola! 9 de paus no amor, par de copas na saúde. O eremita. Ok, no trabalho tem uma energia aqui de bastante estratégia e criatividade. Marte, casa 10. Vocês estão muito estratégicos, muito criativos. Vocês precisam botar essa energia de vocês em prática, ok? Vocês estão matando a pau, né, no sentido do trabalho mesmo, tá? Na carreira de vocês. Pode ser, inclusive, que essa semana vocês tenham muitas realizações dentro do campo do trabalho, tá? Para o amor, tem o 9 de paus aqui, a carta do guerreiro ferido, da resiliência. Alguns aquarianos estão aí num relacionamento um pouco cansativo, mas estão ainda insistindo, ainda estão levando numa boa, estão sendo fortes, estão sendo resilientes. Essa semana, o signo de Aquário está bem paciente com o seu parceiro ou sua parceira. Está evitando o briga, está evitando a fadiga. Para os casais, o que que temos antes do romance? Carta do amor verdadeiro. Tá? Você, mesmo que vocês estejam aqui, né, tendo que lidar com a resiliência de vocês dentro desse relacionamento, pode ser que vocês estejam cansados, vocês estejam trabalhando juntos muito tempo aí, nesse casamento, nesse relacionamento, e às vezes é estressante mesmo. Mas vocês têm um sentimento verdadeiro um pro outro, entende? Amor verdadeiro, certo? E para os solteiros do signo de Aquário, carreira e finanças, vou pedir mais uma. E dê a este relacionamento uma chance. Então, o signo de Aquário tem alguém insistindo em permanecer na vida de vocês e parece que vocês não estão lá muito abertos a essa pessoa. Veio aqui a questão da carreira e finanças aqui. Pode ser que vocês estejam realmente muito focados no trabalho. Só que veio aqui, faça um esforço, dê uma chance para o relacionamento. Pode ser que essa pessoa que está insistindo em ficar na vida de vocês, ela vale a pena, tá? Pelo menos ela está sendo resiliente com vocês aí, bastante paciente, né, também. Carta da saúde, par de copas, uma saúde muito boa. Apenas cuidado mesmo com o sistema sanguíneo de vocês também, circulação. Caso, né, precise botar um pouco mais o pé na terra, sabe? Pegar um pouco mais de sol, fazer coisas ao ar livre, né? Recarregar a vitamina D, tá tudo ótimo, tá? Mesmo assim, mesmo que não faça isso, tá bem. Mas seria bom curtir coisas mais leves aí essa semana, trazer leveza para a vida de vocês, pro psicológico de vocês, pro emocional de vocês. Signo de Peixes, uau! O signo de Peixes é a casa 9 que está sendo ativada, né? Então é uma casa dármica, é uma casa de extremo aprendizado, vocês estão tendo insights criativos com esse Marte na casa 9 de uma maneira muito poderosa.
Alguns signos de peixes estão passando também por um processo de amadurecimento muito, principalmente quem tem um ascendente em peixe, tá? O amadurecimento da casa 9, ele é filosófico, ele é significativo, ele são lições que a gente aprende, que a gente realmente leva para a vida. Pode ser que vocês estejam sendo testados nesse sentido, mas vocês vão sentir. E Júpiter também já está caminhando para ali. Logo, logo vocês vão sentir um alívio de coisas que estava. Quando Marte estava transitando pela 8, provavelmente vocês estavam sentindo envergonhados de alguma coisa, descobrindo lados sombrios de vocês que vocês não queriam ver. E agora vocês estão criando fôlego, coragem, conhecimento o suficiente para vocês saírem desse processo sombrio e aprender alguma coisa efetivamente com ele. Aprender alguma coisa com a crise. Alguns podem estar se matriculando em cursos, se especializando na própria área, buscando mais conhecimento de forma geral. E alguns podem estar aí loucos dos centros espíritas. Um vai para uma igreja, outro vai para o centro espírita. Vocês estão procurando alguma coisa que eleve a energia de vocês, o que é muito bom. Certo? São 2 meses aí de evasão para vocês. Trabalho, temos a carta da sacerdotisa. No amor temos a carta da força e só arcano maior. E na saúde temos a carta da carruagem. É, o signo de peixe está levantando, literalmente está sacudindo a pera, tá? De tudo aquilo que estava prendendo vocês, sabe? De repente foi um processo meio sombrio quando Marte estava caminhando ali pela casa 8 e agora vocês estão mais, tipo, recuperando coragem, sabe? Recuperando o fôlego. A sacerdotisa no trabalho fala que essa semana vocês podem descobrir coisas dentro do ambiente de trabalho que estava meio que oculto para vocês. Só que vocês vão descobrir para resolver, tá certo? Não é que tem alguém escondendo ou trabalhando às escondidas. Vocês vão descobrir coisas no trabalho, ok? Que estavam ocultas e que vocês vão poder resolver a partir desse novo conhecimento que vocês vão tomar no ambiente de trabalho. Para quem está procurando emprego, é uma semana que vocês estão um pouco baixos de energia, no sentido de estar se exibindo, de estar mandando currículo. Então, é bom que vocês saiam dessa energia de querer ficar só em casa e vão aí botar uma energia. Porque a energia, principalmente da saúde espiritual aqui de vocês, está excelente para vocês terem vitórias essa semana, tá? Então, não precisa ficar tocado, não. Sai de casa, vai nos lugares que tem que ir. Porque parece que tem promessas de vitória para vocês aqui, ok? Vocês estão saindo de uma fase ruim, entrar numa melhor, gente. Tá? Pode ter sido os últimos 7 meses, 7 anos aí também, quem sabe, que vocês estavam, sabe, se arrastando e agora vocês estão saindo. Estão saindo da toca. Alguns se curando de processos de depressão, pode ser isso também, tá? E no amor, a carta da força fala muito de magnetismo, fala muito de correspondência afetiva também, de vocês gostarem da pessoa e a pessoa gostarem de vocês na mesma intensidade, tá? E fala de um apelo físico, sexual, a pele, a química entre vocês é muito poderosa para os casais. E para os que estão solteiros, tá falando que vocês podem encontrar, tá? Pessoas que vai despertar o desejo de vocês essa semana de uma forma muito gostosa, tá? Muito bacana. Como eu não terminei a pergunta ainda, vou deixar aqui. Piscianos em relacionamento. Libere o seu ex. Pisciano que está em relacionamento. Pisciana, que ainda está pensando, tá aí pensando no passado, de repente até com um pouco de vergonha do que aconteceu no passado. Libere, libere, perdoa, é tempo de limpar a sua energia. Perdoa esse pessoal aí. A energia de vocês precisa andar para frente, tá? Carruagem é aqui, ó. É a vida de vocês pegando velocidade. Vocês têm que perdoar o passado para abrir para essa paixão aqui, tá? Essa pessoa é que pode aparecer essa semana aí.
Ah, não, isso daqui é pro canal, né? Essa pessoa que vocês estão, ela tem uma troca muito bacana com vocês, tá? E os solteiros do signo de peixes chamando a sua alma gêmea. Ai, que show de bola. Olha isso. As suas orações, afirmações e visualizações estão ajudando você a trazer a sua alma gêmea. Tem vitórias aí essa semana, signo de peixes. Certo? Signo de peixes aí, inclusive, que andou rezando, que andou pedindo para Deus, ou fazendo rituais aí para conseguir alguma coisa, trabalho, seja lá o que for. Vocês estão com uma energia muito atrativa de coisas boas, então é bom cuidar dos pensamentos também, tá? Vocês. Eu sinto que tem signo de peixes que está se curando de depressão aqui essa semana. Saindo de um processo sombrio e triste. Okay? Galgando coisas mais leves, mais saudáveis para a vida. Signo de Áries. Áries está sendo ativada a casa 8. A casa 8 é um ambiente. É próprio do signo de Escorpião. É um ambiente onde a gente ativa a nossa resiliência. A nossa capacidade de lidar com as nossas emoções mais profundas e um pouco da nossa vergonha, ela tá ali também. Tem coisas na casa 8 que a gente não quer que os outros saibam a nosso respeito. Então, alguns arianos podem estar passando por uns processos de autoconhecimento ou de ver o comportamento das pessoas ao seu redor de maneira um pouco mais transparente. Isso pode estar incomodando vocês. Mas na astrologia a gente diz que os processos sombrios, aquelas pessoas que provocam a gente, elas na verdade estão meio que ensinando a gente a lidar com as nossas próprias sombras, ok? Então, signo de Áries, pode ser que vocês tenham sonhos esquisitos, ou que vocês passem por um processo em que vocês se sintam meio que vulneráveis. Encarem isso com coragem, porque são só 2 meses. E vocês estão bem. Vocês podem ganhar bastante dinheiro com esse trânsito de Marte na casa 8, porque fala do dinheiro do cônjuge, mas fala também desses dinheiros que a gente ganha pela sorte, ok? Signo de Áries, então, trabalho veio as de copas. Alguém que estava procurando trabalho essa semana que vai pegar, tá? Aqui tem uma porta se abrindo para vocês. E para quem está trabalhando no ambiente empresarial, é uma energia muito boa de vocês se ajustando de novo no ambiente. Vai ser uma semana muito leve, contatos muito leves, resolução de problemas, ok? Signo de Sagitário já passou. Tá? E logo nos, acho que está nos 20 primeiros minutos. E aí o signo de Áries agora tá com uma leveza aí para o ambiente de trabalho, ok? Então vocês vão resolver problemas, vocês vão provavelmente trazer paz para o ambiente de trabalho de vocês. E alguns projetos que estavam ali no papel, provavelmente vocês vão botar em prática agora. Vocês estão um pouco mais confiantes nesse sentido. 10 de copas na casa dos relacionamentos. Isso daqui é. O 10 de copas é a carta da completude emocional. Então. O signo de Áries que está no relacionamento vai passar uma semana muito tranquila aí com seu parceiro ou sua parceira, tá? Uma energia muito boa, 10 de copas, de troca, de carinho, de reconhecer o outro, um amor, se sentir acolhido. Então, vai ser uma semana muito leve para os casais. E para os solteiros, tende a ser uma semana muito familiar, de vocês estarem cercados por pessoas que vocês amam, mas que não necessariamente. Seja para relacionamento. E quem sabe num desses passeios com a família de vocês aí, vocês encontrem alguém, tá? Interessantinho. É, são pessoas, pelo menos aqui, 10 de copas, são pessoas que querem alguma coisa do futuro delas, tá? E na carta da saúde e da espiritualidade vem a rainha de copas, signo de Áries. Vocês estão muito docinhos essa semana. Vocês estão aquáticos essa semana. Então, vocês estão emocionalmente, como que se diz, dono do pedaço, tá? Pode ser que vocês estejam conseguindo coisas muito facilmente do parceiro da parceira de vocês, isso deixa vocês
satisfeitos, ou a única coisa que está pedindo aqui para que vocês controlem são os ciúmes, tá? É muita água que tem aqui nessa lâmina, tá vendo? É muita emoção. Então, vamos só cuidar dessa parte mesmo. Ciúminho, manipulação, coisas assim. E de resto, tá maravilhoso. Deixa eu terminar a pergunta primeiro, por favor. Os casais do signo de Áries. Caiu dois. Deixe seus amigos ajudar você. Peça e aceite ajuda de outras pessoas. Vê a carta decepção aqui. Eu vou deixá-la de canto, depois eu vou clarificar. Eu vou pedir uma para os solteiros agora. Ame-se primeiro. Você se torna mais romanticamente atrativo com o seu autorrespeito. Ui. Eu vou pedir agora para Santa Sara o que que é essa carta decepção aqui. Alguns arianos podem descobrir aí, os que já são casados principalmente, o parceiro ou a parceira tá. Pode estar meio que escondendo o jogo com relação a dinheiro, tá, gente? Mas não vão perder a paciência. De repente, tenta encontrar, ouvindo o parceiro ou a parceira, tenta entender o lado do porquê que a pessoa está fazendo isso, entendeu? De repente, ela tinha planos para alguma coisa que não queria contar, para não. Enfim, para não perder a oportunidade ou para não gastar todo o dinheiro, enfim. E aí pode ter escondido alguma coisa do Ariano, da Ariana, para poder conseguir botar seus planos em prática, ok? Mas o relacionamento de vocês é muito seguro, tá? Ok, vamos para o próximo signo de Touro. A casa dos relacionamentos está sendo ativada por esse Marte, por essa lua nova. Então, o signo de Touro está solteiro, principalmente quem tem Touro no ascendente, gente. Vocês podem estar essa semana, inclusive, para quem acredita, né, fazer uma magia da lua, coisas assim, como é lua nova dia 4, vocês podem estar fazendo algo para atrair na casa 7 de vocês, a casa dos relacionamentos. Os relacionamentos, as parcerias, as amizades de longa data, as pessoas muito próximas a vocês estão em jogo aqui, com esse trânsito de Marte e com a lua nova. Então, pode ser que alguns estejam limpando os armários das suas memórias mesmo, com relação ao passado, né? Se livrando das pendengas que teve com o ex, com a ex. Ok? Vamos lá, signo de Touro. No trabalho veio a carta da bruxa, no amor seis de espadas, na saúde rainha de ouros. Bom, a energia de vocês está muito boa para início dessa semana, tá? Início de projetos, início de comunicação, se vocês estão pensando em fazer propaganda, o mago, ele é extremamente comunicativo. A ferramenta mais poderosa que ele tem é a comunicação. A fala, a escrita, as fotos, as mídias. Então, para quem tem um negócio próprio, é uma semana boa para estar tá fazendo isso, ok? Vocês vão estar em evidência nesse sentido. O que vocês falam vai ter um grande alcance essa semana. Então, se comuniquem. Para quem está trabalhando, para quem está procurando trabalho, tem número um aqui. Pode ser que essa semana seja a semana que você vai fechar o seu contrato também, tá? Signo de Touro, que está num relacionamento, tem seis espadas aqui. Parece que vocês estão saindo de um momento de crise, indo para águas mais calmas, enxergando a situação do casamento, do relacionamento, da situação de vocês, com muito mais clareza e muito mais calma. E vocês estão entrando num processo de entendimento, de trazer paz para o relacionamento bem bacana, tá? E na carta da saúde, a rainha de ouros fala que vocês estão se esforçando muito para manter uma boa alimentação, para
incrementando nas saladas. Então, a saúde de vocês está bem parecida aqui essa semana, tá? Vê a carta da confiança para os casais. Essa situação está chamando você a ter fé. Então, vocês estão saindo do momento de crise. Vai vir aí processos mais calmos para a vida do casal, ok? Vocês estão ficando mais leves. Né? Para os solteiros, deixa eu terminar a palavra. Solteiros. Carta do engajamento. A sua vida amorosa está ascendendo para um nível mais alto de comprometimento. Então, essa semana, os que estão no ficante, no peguete, pode ser que aumente aí o nível de comprometimento dentro do relacionamento. Vou tirar mais uma para aquele que está sozinho, sozinha, solteiro, sem ninguém aqui. Vocês vão conhecer a gente essa semana aí, tá? A energia de vocês está muito boa, signo touro, como um todo aqui. Tanto de trabalho como de saúde. Vocês parecem que tiveram bastante disciplina para fazer com que as coisas ficassem muito equilibradas. E vocês vão colher essa semana bons frutos desse equilíbrio, entende? E lua nova na casa 7, principalmente para quem tem um ascendente em touro. Se quiser fazer uma magia aí na lua nova no dia 4, você que está solteiro, para poder chamar a sua alma gêmea. Dia 4 é o dia, tá? Dia 4 é o dia. Para quem tem um ascendente em touro, fazer a sua magiazinha aí. Tá encontrando um amorzinho, tá? Inclusive, pode fazer com a própria deusa Afrodite. Chamar ela, chamar as deidades da lua. Elas podem estar conversando com vocês nesse sentido. Ok? Vamos para gêmeos agora. O que está sendo ativado é a casa 6, é a casa da saúde, da rotina. A casa do trabalho, do dia a dia do trabalho. A casa da nossa disciplina. E Marte ali, ele pode incomodar o signo de gêmeos. Pode incomodar o signo de gêmeos com relação aos hábitos. Vai ter signo de gêmeos aí que vai ter que abandonar alguns hábitos. Signo de gêmeos que pode ter que estar cuidando dos seus animaizinhos de estimação. Os animaizinhos de estimação pode estar dodói, entendeu? Precisando da atenção de vocês. Mas a energia para trabalho, botar a mão na massa de vocês, está muito bem. Obrigada, tá? Esses 2 meses de Marte em Escorpião e essa lua nova do dia 4 vai abençoar vocês em lidar com as questões da rotina, tá? Imensamente. Regente de Copas no trabalho, Cavaleiro de Espadas nos relacionamentos, Rainha de Ouros na saúde física e espiritual. A justiça aqui embaixo. Signo de Gêmeos no trabalho está com novas ideias aí, tá para serem implementadas essa semana. Tudo muito, muito novinho, tudo muito no começo, mas parece que vocês estão empolgadinhos aí com os novos projetos de vocês. Para quem está procurando, pode ser que vocês sejam convidados para fazer entrevistas, para serem conhecidos, para se apresentar de alguma maneira. Para quem tem um negócio próprio, pode ser que vocês estão desenvolvendo aí uma nova maneira de chegar no cliente, ou um novo canal, uma nova, como se diz, é uma nova mídia que vocês estão dando para poder chamar mais a atenção do cliente de vocês. E são ideias que estão no início, mas que vocês vão desenvolvendo aí. Esse Marte na casa 6, vocês vão desenvolver muito rápido as coisas. Tem que aproveitar, né? Nada de acesso. Marte na casa 6 a cada 2 anos acontece esse trânsito, tá? Mas todas as vezes que ele passa por ali, a gente descobre alguma coisa. É uma unha cravada. É o colesterol que tá alto, sabe? A gente tem que dar uma aliviada na alimentação, sabe? Se estressar menos, enfim. Geminianos que estão no relacionamento, veio a carta do faça um esforço. Grande amor, vale a pena que a gente tome os primeiros passos. Veio o cavaleiro de espadas aqui. Então tem alguns signos de gêmeos que estão querendo, sabe, barraco, literalmente, com o seu parceiro, com a sua parceira. E aí, às vezes, quando a gente está muito na energia do cavaleiro de espadas, a gente acha que a gente está cheio de verdade, cheio de razão,
mas a gente não tem muito tato para falar isso, entendeu? Então, faça um esforço para não tacar o louco, assim, tipo, falar umas verdades assim na cara da pessoa a ponto de deixá-la envergonhada com alguma coisa, ou de feri-la por conta de que você não está se sentindo bem, enfim. Vamos ser prudentes, tá? O conselho do Cavaleiro de Espadas é vai atrás da comunicação, comunique-se sim, mas seja prudente com essa comunicação, tá? Vem aqui, faça um esforço, vale a pena. Dar os primeiros passos do seu relacionamento, vale a pena, né? Aqui parece que vocês realmente se gostam, né? E para os solteiros, veio deixe ir as manias de controle. Tá? Permita que esta situação se desenvolva naturalmente. Deixa acontecer. Tá? Não tente controlar. Não vai atrás da pessoa para dizer por que não ligou, por que isso não sabe. O Cavaleiro de Espadas, às vezes, ele é meio nervosinho no jeito como ele fala. Mas o conselho aqui é deixe ir. Deixe ir o controle. Tá? Deixa a coisa acontecer naturalmente. Fica calmo. Cuidando da saúde, da alimentação, os pequenos prazeres da vida, sabe? Um bom livro, um bom Netflix, tá? Uma boa pipoca. Tá bem bacana essa semana para vocês ficarem mais de boas, assim. Signo de Câncer agora. Casa do Namoro está sendo ativada. Casa 5. Para vocês vai ser um trânsito bacana no sentido de vocês se sentir mais sexys, mais bonitos, cuidar um pouco mais da aparência, das roupas, vocês buscarem se afirmar um pouco mais quem vocês são na sociedade, sabe? Vocês vão querer estar expressando mais o eu de vocês. Vocês vão estar sentindo um brilho diferente, signo de Câncer, e o que é muito bacana, tá? Casa 5 também pode estar falando de ganhar dinheiro por pura sorte, tá? Um aumento de salário, reconhecimento público. Signo de Câncer que tem algum tipo de trabalho artístico. Esses 2 meses ele vai ser extremamente favorecido para vocês exibirem o trabalho de vocês, tá? Show de bola. Signo de Câncer que estava com a sua autoestima meio baqueada aí. Esses 2 meses é para vocês recuperarem, tá? Então, cuida da aparência, tenta estar na rua, porque é benéfico esse trânsito, ele é um trânsito dármico para vocês, tá? Vocês vão estar sexualmente mais ativos também. Carta do Homem Verde, 9 de espadas e Cavaleiro de Ouros. No trabalho, o signo de Câncer está querendo experimentar mil e uma coisas, né? Fazer várias coisas diferentes e implementar novos projetos, inventar coisas diferentes no ambiente de trabalho. Está super favorecido para vocês fazerem isso. Vocês devem fazer isso. Só não sejam imprudentes, né? Vocês estão com esses projetos. Tem uma nova energia acontecendo para vocês essa semana aí. Um fôlego novo para vocês terem uma semana de trabalho bem, como que se diz, até divertida, tá? Relacionamentos 9 de espadas fala de noites mal dormidas, paranoia, ficar dentro da cabeça, pensando bobagem, desconfiando, ficar imaginando cenários, entendeu? Se entregando literalmente para pensamentos até às vezes paranoicos. Então, cuidado, signo de Câncer. Pode ser que vocês estejam sendo atormentados por sentimentos de culpa também. Cuidar. E aí veio o Cavaleiro de Ouros aqui na Casa Saúde. Pode ser que vocês estejam um pouco inseguros. Então, assim, ó. Vai devagar, vai de boa, vai no teu tempo. Para vocês poderem sair desses pensamentos aí, tá? Vou pedir para o Anjos do Romance clarificar. Eu vou pedir para a Santa Sara clarificar esse Nove de Espadas aqui. Por que o signo de Câncer está tão preocupado, está tão paranoico? A carta dos caminhos, está com dúvida? Está com dúvida? Está duvidando do parceiro também? Acha que o parceiro está fazendo cacaca, né?
Vai de boa, vai espertão, usa. Se tem uma cobra querendo picar o teu relacionamento, torne-se você uma também, seja estratégico, seja estratégica. Não fique na dúvida, não tome atitudes por pensamentos de que o parceiro está ou não está fazendo alguma coisa, ou que o parceiro vai ou não vai descobrir, se caso seja vocês que estejam fazendo, tá? Vocês precisam ser mais racionais essa semana. A mente de vocês não tá lá muito confiável, tá? Então é bom, tipo, não dar muito ouvido para ela essa semana. Vocês podem estar meio paranoicos, tá? Na verdade, ela sempre aparece. Então, vamos ficar tranquilos. Vocês vão descobrir quem é a cobrinha que tá tentando envenenar aí o ambiente amoroso de vocês, tá? Ai, ai, ai. Eu sinto que tem signo de câncer aqui também, que tá num relacionamento e tá sendo tentado sair do relacionamento. Karma não sai assim tão rápido. Pode ser que essa pessoa não seja lágrima de fogo que se cheire. E se fosse realmente uma flor que se cheire, você não estava assim todo, toda preocupada para, tá? Anjo do romance para quem está num relacionamento. Signo de câncer, por favor, caíram duas. Amor não correspondido. Não tem química ou atração suficiente para manter este relacionamento. Então, o signo de câncer que está nessa dúvida aqui, e você está preocupado, de repente é você que também não está mais ali. Entendeu? Tão gostoso dentro do relacionamento. E veio aqui, mantenha uma mente aberta. Pode ser que que a pessoa que vai realmente ficar com você, ela seja um pouco diferente das suas expectativas naturais, assim, do teu tipo, entende? Tipo isso. E para solteiros, livre-se. É tempo de tomar o controle de sua vida de volta, principalmente da mente, né? Signo de câncer. Signo de câncer tá meio perturbado da cabeça. Livre-se. Tome de volta a sua mente, seu controle emocional da sua mente, do seu coração. Ficou embaixo aqui a carta do Trust, ó. Essa situação está chamando você a ter um pouco mais de fé. Fé em si mesmo, fé na vida, sabe? Vai ser uma semana para o signo de câncer lidar com algumas inseguranças, mas de boas, né? Pelo menos Marte está ali dando um apoio para vocês na casa 5. Vocês vão se sentir muito bem com este trânsito, tá? Trânsito vai aumentar o magnetismo de vocês. Um pouco mais de autoconfiança pode trazer também, sabe? Um pouco mais de certeza das coisas. Mas enfim, acabou de começar, dia 30, né? Daqui a pouco a gente vai ver. Signo de Leão tá ativo a casa 4, a casa do passado, da família, tá? Alguns leoninos podem estar descobrindo coisas sobre os pais, sobre o seu passado, coisas inclusive que podem incomodar ou envergonhar. Mas como o Urano tá inverso lá na casa 10, vocês podem usar toda essa energia que vocês estão descobrindo, digamos assim, esses probleminhas da criação de vocês, da infância de vocês, vocês podem usar para a autocura de vocês, ok? A casa 4 é a casa mais escurinha lá, precedente do mapa, né? Fundo do céu, quer dizer. Então, ali é o nosso passado sendo revestido em Marte. Ele tem o trânsito dele é um pouco é como se é um pouco provocativo. Aí a gente começa a descobrir coisas que a gente não estava a fim de ver. E aí a gente vai ter que trabalhar, vai ter que perdoar, vai ter que soltar, sabe? É um trânsito muito benéfico para que vocês troquem de carro também, para que vocês façam reforma na casa de vocês, adquiram móveis novos, tá? A casa de vocês, ela vai estar sendo beneficiada. Para quem está no trabalho, veio 4 de ouros aqui, é uma semana muito paradona, tá? Muito mais do mesmo da semana passada. É uma semana um pouco inexpressiva, no sentido de não vai acontecer coisas muito importantes, tá? Essa semana no trabalho vai ser uma semana meio. Ai, como é que eu vou dizer? Uma semana preguiçosa.
Mas o 4 também pode estar trazendo um número de estabilidade, então vocês podem meio que estar se dando ao luxo de não se entregar de corpo e alma no trabalho essa semana, tá? O 4 de ouros também pode estar falando de firmar contratos aí estáveis de trabalho, ok? Não necessariamente CLT, mas pode ser que vocês ganhem algum extra, tá? Para quem está desempregado. No relacionamento veio o 9 de ouros aqui. O 9 de ouros é uma carta muito boa, fala muito de autonomia, independência, de reconhecimento do próprio valor também. Então, vocês estão num relacionamento onde vocês têm total noção do valor de vocês dentro desse relacionamento. Parece que vocês se livraram de laços de codependência, de repente. Vocês já estão num relacionamento no ponto de se respeitarem muito a individualidade um do outro. E essa semana vai ser muito boa. Pode ser que vocês ganhem presentes também, tá? Do parceiro, da parceira de vocês. Ou presentes, ou o parceiro, a parceira dá uma ajuda financeira para vocês, ou reconhece algum tipo de valor, entende? É uma semana gostosinha nesse sentido, para autoestima. Saúde veio 10 de pau aqui, por isso que vocês estão tão preguiçosos. Essa semana, 10 de pausa fala de acúmulo, tá, gente? De acúmulo de energia, acúmulo de problema. Então, vocês precisam descarregar isso em algum lugar. Vocês, o 10 de pausa é o cúmulo do estresse, entende? Alguns decks é um burrinho carregando uma carga muito pesada. Olha, ela tá curvadinha aqui, ó, de tanto carregar essas madeiras aqui nos ombros, e ela tá aqui cansada. Então, vocês precisam de descanso, ok? Se puder marcar aquela massagem, enfim, sabe? Desestressar, tomar um banho de piscina, e se vocês tiverem como ir no mar, sabe? Enfim, parceiro, vai ser parceiro nessa ocasião, tá? Para vocês desopilarem aí. Vocês precisam desopilar, é isso que o tarot tá dizendo. Essa semana vocês precisam desopilar. Antes do romance, para quem está num relacionamento, é a carta da reconciliação. Então, tem sim algum signo de leão que está voltando com alguém do passado. Passado finalmente reconhecendo o valor do signo de leão, ou o signo de leão reconhecendo o valor desse passado aí. E parece que vão ter umas conversas aí, bem interessante de reconhecer, né, o valor um do outro e tal, bem bacana. E casais que estão aí, já juntos aqui. Este pode ser o tal, esta pode ser a tal. Esta pessoa com quem você está pode ser o seu amor, o parceiro de vida que você procura. Então, signo de leão que está num relacionamento está com a pessoa certa, ok? Relacionamento longo, né? Porque tem alguns aqui também que estão abertos para conciliação. Ou que brigaram semana passada, essa semana. Está tudo bem. E solteiros veio der a este relacionamento uma chance. Trabalhe na sua parceria. Vocês estão muito aqui autônomos, né? Muito eu comigo mesmo, eu posso e tal. E pode ser que tenha alguém orbitando a energia de vocês. Vocês não estão dando muita chance para a pessoa, tá? Pessoas do signo de terra tem aqui bastante. Do Virgem Capricórnio. Presta atenção aí, signo de leão. Vocês não estão perdendo uma oportunidade com uma pessoa do signo de terra. Veio mais uma aqui, carta da paixão. Permita que o seu coração e a sua alma cantem com alegria. Tipo, trazer alegria mesmo para a vida de vocês aí, solteiros, tá? Sei que vocês estão assim se achando que vocês podem fazer tudo sozinho, mas essa semana pode ser que pinte alguém interessante, tá? Signo de Virgem. Signo de Virgem é a casa da comunicação, está sendo ativada. A cada do relacionamento que você tem com seus irmãos, com seus vizinhos, com as pessoas que moram próximo a você, com seus primos. E aí pode ser, né? Como é um trânsito de Marte por Escorpião ali nesse ambiente, pode ser que você fique um pouco mais agressivinho aí no jeito como você fala. Falando verdades aí na cara das pessoas, enfim. Lembra, compara. Sabe aquelas coisas que a família faz, né? De comparar. Ah, lembra o teu primo que passou no concurso? Parece que tá perdendo paciência, tá? Pode ser usada essa energia, ao invés de usar a parte mais agressiva do trânsito de Marte, você pode usar essa energia para construir uma comunicação mais efetiva.
no seu trabalho, nos seus relacionamentos, que você fale de forma mais clara. A sua voz, ela está tendendo a ser ouvida nesses próximos 3 meses mais do que nunca. Você está muito eloquente. Então, aproveite. Ao invés de caçar problema, caçar soluções, entende? Pode ser que você faça isso, né? E aí, como o touro lá está sendo ativado, os valores que você está construindo para a sua vida, eles podem ficar um pouco diferentes agora. E conversas muito interessantes podem acontecer por esses tempos, tá? Autoconhecimento para você está mega favorecido. Cursos também de especialização na área de vocês. Viagens curtas não seria interessante fazer por agora, visto que é Marte. Marte gosta de um acidentezinho, principalmente a partir do dia 4 até metade da semana que vem. Prestar bastante atenção no trânsito, tá? Signo de Virgem, casa 3 aí, tá? Vamos lá para as cartas do signo de Virgem. O eremita no trabalho. As espadas nos relacionamentos. Oito de ouros na luz. Ok. O eremita no trabalho fala que vocês estão muito sábios, pacientes, sabendo esperar a hora certa de resolver as questões. E vai ser uma semana de bastante insight para vocês, que vocês vão estar descobrindo o que está fazendo de errado, os processos e tudo. E vocês vão estar assumindo muita responsabilidade. E provavelmente vai ser uma semana que poucas coisas vão acontecer, então vocês vão ter que realmente estar um pouco mais paciente, tá? Para quem está procurando trabalho, vocês precisam dar uma melhorada no jeito como vocês estão procurando. Essa semana vocês vão perceber o que vocês têm que melhorar. E para quem tem o próprio negócio, pode ser uma semana meio morna, tá? Vocês vão ter que aproveitar o tempo para se especializar mais, para estudar, para resolver, enfim, tá? Para evoluir profissionalmente. É uma semana de evolução profissional. Relacionamentos 10 de espadas fala do fim de um conflito, do fim de uma solução, de uma situação difícil, algo muito doloroso que estava acontecendo chega ao fim. Vou pedir aqui os anjos do romance para os casais. Veio a carta da codependência, ok? Vícios estão afetando a sua vida amorosa. Então, pode ser que você seja um pouco codependente do seu parceiro ou que vocês tenham algum hábito que não é saudável, e essa semana pode ser que vocês venham a resolver uma questão aí, um vício de um jeito que vocês estavam fazendo, que podia estar um fazendo o outro sofrer, sabe? Um fazendo o outro se sentir a vítima da situação, tem muito a ver com essa codependência, e essa semana provavelmente vocês vão sentar para botar os pingos nos is aí com relação a isso, ok? E para os solteiros aqui, fatores religiosos, as suas crenças e a sua vida amorosa estão sendo influenciadas pelo seu caminho espiritual. Eu vou pedir mais uma, vou pedir uma samsara. Fatores religiosos são esses? O signo de Virgem está acreditando no quê? Vem a carta da cruz. Vocês têm muita fé, tá? O que está dizendo, mas pode ser que vocês acham que vocês têm que passar por alguma coisa difícil, entende? Parece que vocês têm crença de que relacionamento é algo muito difícil se conseguir um bom relacionamento, uma boa pessoa. E o conselho aqui é que você veja que crenças são essas que fazem com que as coisas sejam mais difíceis para você. E libera aí para o universo, ok? Carta de saúde veio, a carta do Sete de Ouros, fala de uma abertura muito grande para vocês plantarem sementes aí nesses tempos, nessa semana, para colherem aí em 2022, se prepararem para uma ascensão no mundo mais material mesmo, tá? É isso. Ai, ai. E por último, o signo de Libra.
casa do dinheiro, casa da autoestima, casa dos valores, casa da garganta está sendo atingida por Marte. Então, seguir signo de Libra, principalmente quem tem um ascendente Libra, pode estar sentindo aí, né? Na garganta, uma vontade de falar, de se expressar um pouco mais violentamente também, se afirmar um pouco mais nos valores, e é muito bom. E esse trânsito de 2 meses aí, Marte sobre casa 2, ele é muito bom para ganhar dinheiro. Então, corre! Vocês estão tentando vender imóvel, provavelmente nesse caso vocês vendem. Página de espadas no trabalho, 5 de copas nos relacionamentos e 2 de espadas. Signo de Libra está um pouco um impasse essa semana aqui. Ficou aqui a carta da apatia. No trabalho, vocês estão, digamos assim, cuidando mais da parte burocrática de algumas coisas. Parece que vocês não estão empregando muito esforço essa semana também. De repente vocês vão fazer feriadão, alguma coisa assim, tá? Muito cuidado com a rádio, o corredor, o ambiente de trabalho de vocês. O Página de Espadas às vezes é uma comunicação truncada, né? Eu falo uma coisa, fulano entende outra, daí vai para lá o ouvido do chefe. Então, cuidar essa semana para não entrar em rodinhas de papo paralelo, para não dizer fofoca, tá? E cuidar da comunicação. Comunique de forma clara, né? Pode ser que vocês estejam um pouco aí entediados com o trabalho essa semana. De repente é isso, né? Para relacionamentos veio o 5 de copas. O 5 de copas fala muito de mágoa, tá? Pode ser que vocês estejam aí remoendo os casais, o que o teu namorado, tua namorada, teu marido, tua esposa fez há 50 anos atrás. Vocês ficam revivendo ainda isso e tal. E aí pode ser que vocês estejam meio magoadinhos e remoendo coisas do passado aí. Ou, quem sabe, até pessoas do passado, tá? Que de repente vocês vão dar uma stalkeada em rede social, vai descobrir que a pessoa tá bem, vocês já ficam aqui, ó. Cuidado! Stalkear não é uma coisa muito saudável de se fazer, ainda mais para quem já está no relacionamento, tá? Vou pedir anjos do romance para o signo de Libra que está no relacionamento. Veio 2 cartas que caíram antes, então vou embaralhar um pouco mais. Signo de Libra que está num relacionamento, por favor, carta do amor verdadeiro, então deu de chorar o leite derramado, tá? Signo de Libra muito saudosista essa semana, pensando muito lá no que aconteceu no passado, mas essa pessoa com quem você tá vale a pena, né? Pelo menos é o que está sendo dito aqui. Carta do amor verdadeiro, este romance é o romance da sua vida. E para os solteiros, por favor. Codependência. Química. Com esse 5 de copas, pode ser que o signo de Libra está pensando muito no ex e na ex, tá? Pode ser que alguns vícios de relacionamentos que vocês tinham ou que o parceiro e a parceira de vocês tinham fez com que o relacionamento não fosse tão bacana, mas vocês agora estão tendo aí esse acesso ao passado, seria bom dar uma limpada nessa energia aqui. Né? Não se tornar dependentes de relacionamentos e vice-versa, né? Porque parece que vocês tinham muita química, né? E aí, já viu. Eu acho que é uma semana para o signo de Libra ficar meio que lembrando do passado, do quanto que era bom. Ah, é com fulano que eu tinha aqui. Com a fulana que eu tinha aqui. Enfim. Ainda bem que é só uma semana, são somente alguns dias, né? E não vai durar para sempre. Também não pode ficar radiante de alegria o tempo todo, né? Então aproveita que tu tá tendo esse acesso ao teu passado. E faz as tuas limpezas, signo de Libra, né? Libera
essas questões de codependência ou de vícios, enfim, de relacionamento que você já teve, para você chegar aí limpinho, limpinha, 0 quilômetro para o próximo, ok? Carta Saúde veio 2 espadas, é a carta dos impasses e da diplomacia. Então, o signo de Libra, como ele está vendo aqui, que ele não está muito energético, está muito alegre essa semana, vocês estão aqui meio que evitando conflitos, meio que na maciota e tudo certo, ok? Se vocês não estão em condições de tomar grandes decisões, fazerem grandes coisas nessa semana, para quê? Tudo bem. Adia para a semana que vem, quando você estiver se sentindo melhor. O que puder evitar de um conflito agora, evita. Né? Diplomacia.